E esse espelho, ele é de um fornecedor seu, que é a ELM Vidros, né? Isso. Trabalho faz tempo com eles, né? E inclusive aqui no apartamento eles fizeram uns espelhos do apartamento. Eles fizeram o box do banheiro. O box é até um sistema interessante, que ele recolhe em três folhas, né? Justamente que o apartamento é pequeno, o banheiro também é pequeno, né? E é um sistema que são três folhas, então se aumenta o espaço para você conseguir entrar dentro do box, né? Eles trabalham com fechamento de varandas, né? Cobertura de vidro, e eu gosto muito de usar o sistema deles de fechamento de varanda, que eles não têm um pino guia, que é um pino que acaba atrapalhando a instalação da persiana. E é um sistema que eles vendem, parece uma coisa insignificante, só que principalmente para apartamentos pequenos como este, faz toda a diferença. Você perder 20 centímetros dentro da sua sala por causa de um pino, que atrapalha a fixação da persiana. 20 centímetros faz diferença, né? Faz bastante. Muita Faz diferença. bastante.